Então sua obra-prima estava em curso? Eu sou um visionário. Estava em curso quando os cavaleiros entraram no esgoto. Parar agora! Eu também, Adam!
Legal. Já sabia. Chegou!
fácil quando os bandidos vêm até você. E foi mais um pro chão. Não precisa se preocupar. Aqui tem soco pra todo mundo. Tira um tempinho. Como é que você fez isso? Você já era. Prontinho. Fica de boa aí, pode ser? Mas a noturna quer dançar. Cada passo dos cavaleiros de Gotham foi arquitetado por mim.